Celebramos o Domingo das Mães. E o que é que eu tenho a dizer sobre isso? Coloque no telão, por favor, aqui a foto da minha mãe e, se possível, também a foto da minha avó. Não sei se é possível. Tem uma foto que eu estou com minha mãe e tem uma foto que eu estou com minha avó. Se der para colocar os dois juntos, ótimo. Se não, coloca um, depois coloca outro. Essa é minha mãe. Quero falar hoje para você que está me assistindo sobre este dia que é muito especial. Eu queria dizer para você, meu irmão, minha irmã, aquilo que eu penso. O que eu penso é que mãe e avó deveriam ser eternas. No meu ponto de vista, todo mundo pode morrer. Mas, de fato, mãe e avó deveriam ser eternas. Ser eternas no coração dos filhos que realmente são filhos. Que sempre acreditaram e sempre se fizeram presentes na vida de suas mães e de suas avós. Não adianta você, filho, chorar. Tenho certeza que muita gente que está me assistindo vai começar a chorar agora. Eu espero que você esteja chorando de saudade, porque faz falta a presença da mãe, da avó. Eu espero que você esteja chorando. Espero que você não esteja chorando de tristeza, de angústia, de decepção, de arrependimento, do tipo, oh meu Deus, eu tinha minha mãe e não sabia aproveitar. Meu Deus, como é que eu fui um filho ingrato, uma filha ingrata? Meu Deus, por que eu não aproveitei o tempo que a minha mãe estava ao meu lado? Uma vez por ano, no dia de finados ou no dia das mães, ir para o cemitério levar flor não resolve nada, viu? Porque morto não come, morto não cheira. O maior presente é você ser presente. Eu vejo muitos velórios, por exemplo, eu acho tão interessante quando eu chego e vejo um monte de coroa de flores caríssimas, com escritos do tipo saudades eternas dos seus filhos. Saudades eternas do seu marido. Saudades eternas do seu sogro, da sua sogra, do seu cunhado, da sua cunhada. O miserável nunca deu um buquê de flor para a mulher em vida. Depois a mulher morre, toda semana está no cemitério. Para quê? Às vezes eu passo no cemitério, eu gosto muito de rezar no cemitério. Não sou macumbeiro, não. Eu gosto de, quando posso, caminhar, quando eu estou fazendo as minhas caminhadas, eu gosto de passar por dentro do cemitério. Geralmente estou rezando o texto. Eu fiz isso muito quando eu estava estudando aqui em São Paulo, em Santo Amaro.
E do meu caminho, do caminho da minha casa para a faculdade, tinha um cemitério enorme. Tinha, não tem? Eu fazia questão de fazer a caminhada à tarde e caminhar por dentro do cemitério, rezando o terço. Eu vi cenas inusitadas, várias cenas, nessas minhas caminhadas. Então, quando eu faço caminhada a pé, se eu estou passando por algum cemitério, eu paro e vou caminhar. Rezo o terço. Até porque eu gosto de contemplar a minha futura casa. Ali dentro do cemitério, a minha prepotência, a minha arrogância, a minha vaidade, cai tudo por terra. Muitas vezes, está tendo algum enterro, aí chega pobre, chega rico, é enterrado criança, jovem, velho, novo. Às vezes chega aquele enterro com muita gente. Eu fico pensando, esse defunto devia ser muito importante. Às vezes chega aquele enterro, pouquinha gente. Eu fico me questionando, por que será que tem tão pouca gente nesse enterro? Será que essa pessoa devia ser muito ruim, que ninguém quis nem no enterro? Acontece muito isso, né? A pessoa é tão ruim a vida inteira, que quando morre, todo mundo fala, graças a Deus, foi tarde. E nem vai no velório. Aí chamava, você viu que fulano morreu? Ah, foi tarde. Nossa, você não vai no enterro? Vou nada. A vida inteira o nego foi ruim, agora vou lá fazer o quê? Pode acontecer isso, e acontece. Às vezes é alguém importante, algum político, algum artista, aí coroa de flores assim, a rodo. Eu acho, com todo respeito, posso estar enganado. Desculpe a minha ignorância, a minha verdade, a minha honestidade em falar, a minha sinceridade. Pode ser que eu esteja falando mentira. Mas eu não me conformo com a hipocrisia de tantas pessoas que durante a vida inteira não deu um botão de rosa para a mãe, para o pai, para o marido, para a mulher, aí morre, está lá no cemitério, toda hora levando flor. Por quê? A vida inteira poderia ter feito isso, não fez. Pior ainda é quando você vê cenas do tipo os filhos brigando, fazendo vaquinha para poder construir o túmulo da mãe. Que é o pior ainda, que eu já vi isso, inclusive dentro da minha casa, dentro da minha família. Eu já vi essa cena. Uma vez cheguei num ambiente, o pau estava comendo, eu queria saber por quê. Falei, nossa, a briga era feia. A discussão era porque, no meio dos filhos, tinha aquele que não queria ajudar a fazer a vaquinha para poder construir o túmulo da mãe que estava enterrado. Que geralmente é assim no cemitério público, né? Ou você tem um como chama? Um jazigo que você compra, que inclusive é muito caro. Ou então você é enterrado lá pela prefeitura e depois de 3 anos eles vão lá e desenterram e jogam no meio de todo mundo, no meio dos jogos ossos, tudo junto. Se você quiser comprar um jazigo, que eu também acho que eu não quero, porque em vida ninguém me dá nada, depois que me dá um jazigo, pra quê? Depois que eu morrer, deixa enterrar lá e jogar no meio dos ossos, lá não tem problema nenhum. Agora, você nunca deu nada, você não deu um conforto para sua esposa, ou para sua mãe, ou para quem quer que seja. E agora você pega e vai dar o túmulo? Para quê? Flores têm que ser dadas em vida. As flores da companhia, do amor, do afeto, da paciência, do abraço, do beijo, do perdão, da compreensão. Estas são as verdadeiras flores que nós não damos. Põe a foto da minha avó também agora. Eu quero dar um pouquinho de moral para minha avó também. Tem minha mãe e tem minha avó. São as duas mães. Vai chegando o dia das mães, o dia dos pais, o Natal. São datas que as pessoas ficam tristes. A sua mãe mora longe. Tem 10 anos que você não vê a sua mãe. E o filho não vai lá para ver. Só vê pelo celular. Agora, a moda é ver pelo celular. Claro que estamos, com exceção da pandemia. Esquece da pandemia. Estou falando dos dias normais.
vê pelo celular, só pensa em trabalhar e não deixar o seu trabalho de lado um dia. Aí você fica assim, não, tem que trabalhar, não posso ir lá ver minha mãe, que eu trabalho. Um dia, o seu telefone toca com a informação que sua mãe morreu. Não adianta você ficar chorando, porque você não aproveitou o tempo que Deus concedeu para você. Então, meu querido, então, minha querida, meus queridos, presente é ser presente. É você fazer as coisas em vida, porque depois que morre não resolve nada. Então aproveite o pouco que lhe resta com a sua mãe, com a sua avó. Curta isso. Beija, abraça, dá um cheiro. Ela está com Alzheimer, mas responda, fale por ela, responda e fale a mesma coisa para ela, mesmo que 10 vezes, com paciência. Ainda com Alzheimer, é gostoso sentir o cheiro dela, sentir o abraço dela. Então, quero dizer para você que é filho, já perdeu a sua mãezinha, mas que não tem nenhum arrependimento no seu coração, porque você fez de tudo por ela, você pode chorar, mas você pode sorrir também, porque aquela missão foi cumprida. E você pode agradecer a Deus, porque muitos não tiveram o privilégio de ter o amor de mãe, que é o melhor amor do mundo. Você tem ex-mulher, ex-marido, mas não tem ex-mãe. Então, para os filhos que gostam de valorizar mais as suas esposas e os seus esposos do que suas mães, cuidado, porque a sua esposa pode virar ex-esposa, mas a sua mãe não. Então não adianta chegar no domingo e você ficar de gracinha postando foto com a sua mãe no seu Instagram, no seu Facebook, se você não vive aquilo que você postou. Chega de hipocrisia, chega de mentira. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. No dia dos namorados, por exemplo, eu nunca vi tanta hipocrisia na face da terra. O namorado mete o chifre na namorada. E a tonta sabe. Geralmente a tonta sabe. Ninguém é chifrudo sem saber. Todo mundo que leva chifre sabe. Fica levando chifre porque quer. E vice-versa. O namorado tá na, mete chifre na namorada, a namorada mete chifre no namorado. Isso quando não o marido mete chifre na mulher, a mulher sabe. Ou a mulher mete chifre no marido, o marido sabe. No dia dos namorados, pode entrar nas redes sociais, tá a coisa mais linda. Ai, amor da minha vida. Quero homenagear o grande amor da minha vida. Sem você, eu não sou feliz. Como é que é? Ai, meu docinho de coco. Sem você, eu não sei viver. Você é a razão da minha vida. Você é a razão do meu ser. Ah, com você eu moro até debaixo da ponte. Mentira. Mentira. Então, muito cuidado. Para de viver na hipocrisia. Para de viver no mundo da mentira, pelo amor de Deus. Para de ficar mostrando para os outros aquilo que você não vive. Geralmente aquilo que você vive, você não mostra.
Você pode observar, quando você vê uma pessoa postando na rede social a foto com o namorado, com a namorada, toda hora, aquela beijação, aquela frescura toda, pode ver que ali tem coisa. Tem muito chifre no meio daquilo ali. Pode ver. É só para mostrar para a sociedade aquilo que você não vive. Até quando você vai viver o mundo da mentira, da hipocrisia, só para mostrar para a sociedade, só para mostrar para as pessoas que você tem um casamento lindo quando você não tem? Que você tem um relacionamento lindo quando você não tem? Que você vive noites e noites de sono perdidas, você vive noites e noites, madrugadas e madrugadas a fios, pensando aonde ele deve estar nessa hora, ou vice-versa, aonde ela deve estar. Cai fora, meu irmão, vai ser feliz. Deus te criou para ser feliz. Nunca se esqueça disso. Abandone tudo o que te deixa infeliz. Então, eu quero dizer para você, aqui está a imagem da minha vozinha, da minha mãe, e eu quero dar uma bênção muito especial para todas as mães e para todas as vós neste dia de hoje. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu quero, Jesus, abençoar. Abençoar neste exato momento todas as mães e todas as avós do Brasil. Abençoa, Jesus. Cubra com tua bênção todas as mães, principalmente as mães e as avós abandonadas por este imenso Brasil e pelo mundo, abandonadas pelos seus filhos ingratos, abandonadas pelos seus netos ingratos, abandonadas pelos seus maridos covardes ingratos, mas elas não perderam a fé. Abençoa, Jesus, as nossas mães doentes, as nossas vovós doentes. Abençoa, Jesus, as nossas mães que são mães, são pais, são avós, são arrimos de família, trabalham para sustentar seus filhos, sua casa. Abençoa as nossas mães corajosas, que têm coragem de trabalhar, que têm coragem de fazer a faxina, que tem coragem de acordar de madrugada e pegar o trem, o metrô, o ônibus. Que tem coragem de ser diarista. Porque são mulheres de coragem, que não vivem na dependência de homem. Que são mulheres que nasceram para serem vencedoras, apesar das dificuldades, dos sofrimentos da vida. Que são mulheres que não vivem sustentadas pelos homens, porque são homens ricos, porque ele me dá luxo, me dá prazer, porque ele me dá boa vida, mas você é infeliz. A boa vida é você ser feliz. Não adianta você estar morando num apartamento luxuoso, numa mansão. Não adianta você ter um carro importado, não adianta você ter um cartão de crédito, joias, não adianta você ter dinheiro, não adianta você ter vida boa se você é uma mulher infeliz. Vai ser feliz, mulher. Toma coragem. Mostra que você é capaz, que você não precisa ter para ser humilhada, pisada. Que você conquista, que você trabalha, que você não é uma mulher que está aí jogada só porque o teu namorado ou teu marido te abandonou por outra. Você é muito mais do que isso. Quero orar pelos filhos que são gratos pelas suas mães, que cuidam das suas mães, das suas avós. E quero também orar pelos filhos ingratos, que
que trocaram suas mães, suas avós, pelo marido, pelo homem, pelo macho, ou por uma outra mulher. Cuidado. Depois não adianta levar flor no cemitério, não. Aproveita o que você tem hoje. E desça sobre todas as mães do Brasil e todas as avós a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo.